Tranquilo? Vídeo de hoje sobre uma Fiat Toro 2017, 40 mil quilômetros. Uma batida que parecia ser na suspensão. Já estava embranquecendo nosso cabelo aqui já, meu e do Cassiano. No fim, o que era? Era o calço do motor da caminhonete. Ali, galera, daí para tirar a dúvida se era mesmo, ó. A gente dá uma levantadinha no motor aqui com a leva-cara. Enfiamos aqui uma correia dentada por baixo ali, ó. Saiu o barulho. Ele dá uma batidinha tipo bieleta e ringe assim o motor. E ringe quando pega paralelepípedo assim, buraco, né? No asfalto o cliente falou que não fazia, mas na pedra... Então tá aí, galera, a dica é essa aí, ó. Se pegar uma aí, com isso aí batendo, uma batidinha que tu não acha na suspensão, tá aqui no calço. Feito? Se gostou do vídeo, deixa um curtir, deixa um comentário, se inscreve no canal. Ajuda nós a crescer aí. Um abraço aí e valeu.